E aí, gurizada, com ele aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo com um compilado melhor da internet, os vídeos mais engraçados, tudo pra você dar risada na hora da sua jantinha gostosa, e eu tô aqui com eles, Bru e Manny. Oi, salve, Renty, Tuarles. Inclusive, é nesse vídeo aqui que a gente anuncia a votação do monstro da próxima semana. Quem vai ser o próximo monstro, meu amor? Explica pra eles, Manny, o que que é o próximo monstro? O próximo monstro, rapaziada, que não conhece ainda, é uma pessoa que, na votação aí de vocês, vai ficar fantástico. Copiamos o Big Brother. Aliás, antes, a enquete vai estar na aba comunidade, vai lá e vota, tá? É só entrar aí no canal, vai ter lá o como... Aí, tá aí, né? É isso, edição. Obrigado, bebê. É nóis, vamos pro conteúdo. Feijão carioca. Ah, entendi. Caraca, porque... carioca mesmo, mano. Carioca mesmo. Pior que, mano, um feijãozinho bem feito, mano. Pior que eu curto esse feijão. Você só usou o termo comida pra lembrar de comida. Bom, bravo, bravo. Moleque, é como. E esse rolê do Ronaldinho Gaúcho aqui, jogando? Olha, olha ele, jogando com árabe. É isso. Mano, olha o tamanho da mesa. Mano, uma mesinha pequena, o cara é árabe, ele tem dinheiro, João. Pequeno depende do ponto de vista. Pra mim, pode ser uma mesa normal. Brasília fregada pelo radar a 157 km pra Brasília. Se eu andar em zigue-zague, meu anjo faz igual ou vai em linha reta? Mano, os padres. Mas por que? Quem é esse cara? É um padre? Provavelmente é um padre, né? Hoje em dia ele sente Instagram, é muito estranho. Promoção Fralda Mônica, leve 3, pague 4. Aí que é bom. Caralho, gostei. Mano, ele caiu e não derrubou o latão, mano. Meu Deus, é verdade. É isso? A lata tá intacta. Mano, o maluco é brabo. Pele e volta, o latão não, irmão. Boa tarde, amigo. Seguinte, chegou tudo certinho, porém, cadê a nota? Preciso da minha nota. Olá, amigo. Sua nota é 10. Você é um excelente cliente. Quando a contabilidade pergunta da nota... Eu quero ver o Celso somando e agindo esse mês. Ai, caramba. Calma. É hora de dormir, pai. Ah... Botou é o brasileirinho dormir, né? Assim que os gringos vê nós, pô. Eu boto a bola pra dormir de outro jeito. Ai, meu Deus. Vamos sexualizar meu relacionamento. É. Meu Deus do céu, Manny. Você acabou de falar. Caralho, mas você já foi pra outra vibe. O que acontece com a bola? Acontece? Como que você coloca, então? Era minha barriga que eu ia falar. Você nem deixou. Você achou que era minha bola. Ah, claro. Como que coloca a bola também? Da pessoa, velho. É a figurinha que ele tem, né? Ah, essa figurinha é braba. Ia ter uma figurinha aí rolando no salvo. Não tenho, não. Eu só encaminho, tá? Eu só encaminho. Não salvo figurinha, não. Polícia, pode olhar meu celular. Tem cara que gosta de levar chute na bola. Tipo, é de pessoas. Será que esses caras sentem a mesma dor que vocês? Não. Não, não. É diferente. Tem cara que sente prazer. É que nem mina com peito, cara. Quanto mais gordura, menos sensível. Então. Ah, tá. Pronto. Valeu aí, Átila. Mas faz como parte, se a mina tem mais gordura do que glândula, ela sente menos dor. Se a mina tem mais glândula. Nossa, mas que quando gordura... aperta minha gordurinha aqui, dói pra caralho, viado. Como que a mulher com teta maior com... Aperta o seu peito, não dói tanto quanto a barriga. Não. Aperta, tipo, ele inteiro, assim, não dói tanto. Que sensação tá boa. Ah, é o cachorro ninja que anda pela água. Eita! É gato ou cachorro? Mas como ele fez? Como que ele fez isso? Cara... Tem uma explicação. Eu consegui ver agora. Ah, tem uma lona. Tem rede. É igual rede pra criança. Tem uma lona. Ah, olha aqui, ó. Rede, pô. Olha aqui, ó, Homem-Aranha, abro, estragou o meme, vai pro caralho, vai pro caralho. Vai pro caralho. Não, mas de qualquer forma o bicho é pica, porque ele tem que pisar bem nos negocinhos assim. Não, mano, mas ele tá fazendo assim, né? Não, mas mesmo assim, mano, pode ter... Não, não, abro, estragou o meme, é isso, é isso. Gente, olha que perigo esse ferro aqui fincado, olha isso. Ó, imagina se alguém cair, se alguém cair lá de cima, em cima desse ferro, acho que morre, né? É, realmente, pô. Só em cima do ferro, mano. É. Fora do ferro tá safe, galera. Mano, olha esse cara, olha isso que ele fez, Fábio. Olha o Guilherme. Mano, eu tô olhando, cara, com dois olhos, eu tô olhando duas... O cara é muito pito, olha. Olha isso, mano. Pare... Olha. Olha. A perninha. Mano, olha isso, velho. Muito bom, mano. Meu Deus do céu. Eles são bons. Olha. Quanto tempo ele não passa nesse ato? Cara, por isso que ele é forte, hein? Nossa. Olha. Ele já até aprendeu a lutar de tanto que foi. Usa lance ou não? Não sou índio? Foi mal, galera. Que mano. Eu tenho um parente índio aí, mano. Eu só fico com ele porque ele tem um bundão. Oi, amor. Nada, amor. Falei que te amo.
Ele é muito burro, eu nunca amaria ele. Eu vi tudo. Não, amor, espera. Eu já tinha me desesperado. Oh, não. Pera, o que aconteceu? Ai, a cera ficou dentro do nariz. Oh, mas daí eu fui... Meu Deus. Cara, a mulher desmonta, né? Caralho, velho. Olha aí, ó, o mod. O dog entrou pra gangue, pô. Ele é o Street, é isso, pô. Ele é o fogueteiro. Você viu que ele tá de olho em tudo? Fogueteiro. Vai encostar, ela tava aí, vai. Gravando. Vai encostar. O cara sai, tipo, não fui eu não, rapaz. Olha essa conta que eu ganhei do web namorado da minha namorada, velho. Do eu não ganhei namorado? Dele diretamente. Web namorado da minha namorada deu a conta pra minha namorada. É a minha namorada me deu a conta, entendeu? Aí eu tá aqui a conta. Claro. Olha o Master Chief, mano. Tá nóis. Pô, vai tomar no cu porque eu não tenho. Olha o Wolverine. Essa, e tá tudo upado os bonecos, mano. Olha o Wolverine essas, prateado. Ah. Wolverine de ouro. Nossa, velho. Pô, valeu. Ah, vai ser da minha namorada. O bagulho ia ficar solteirão, né, mas... Esse cara é 10, mano. Muito legal, velho. É o web namorado. Esse maluco é muito web namorado da minha, da minha namorada é muito bom, não dá. Eu queria ter uma namorada só pra isso, cara. Brincar de carrinho. É isso? É isso, cara. Um desafio aqui pra você. Que você vai ter que escolher duas opções. Quer dizer, uma das duas opções. Não, pode ver. Não. Uma das opções, ou você vai lavar a louça, ou você vai ganhar 50 reais, tá? Você escolhe o número... 50 reais? É, ou lava a louça ou ganha 50 reais. Qual o número que você quer? Um ou dois? Um. Número um, então vamos ver aqui. Essa é boa. Você nunca vencerá de mim. Peraí! Porque eu tomo ômega 3, tenho muito mais cálcio e poderes, não é mesmo, Cristina? Cristina? Ela aí, espera, eu vou... Você... Mano, no centro da cidade, é isso. Mano, você tá tampando o ouvido. Ah, é o pai da Nina. Quem é esse maluco? Quem é esse cara? Quem é esse maluco aí, caralho? What the fuck? Que isso? Capivara? É que tá rolando uma invasão. É sério? De peru? Quero saber mais, como que é essa invasão de peru? Procura aí. Como que você ficou sabendo? Não, mas como que você ficou sabendo? Ai, caralho. Eu vi um vídeo. Você viu um vídeo da invasão de peru? Vi um vídeo de invasão de peru. Meu Deus, Bruno, eu já falei pra não entrar no canal do Blusão, cara. O Bruce, nada a ver com o Bruce. Não, é que ele mijou assim, né? Ele mija fazendo cambalhota, mano. Ele vai ficaria feliz. Então, esse relógio aqui, ó, filho, parece um relógio normal, só que não é, é um relógio mágico. Ele vai me falar um fato sobre você. Ó, tampar aqui, toca seu dedo no meu. Sentiu? Ó. Tá falando aqui, fi, que você tá sem calcinha, é verdade? Mentira. Não? Não. Pô, acho que ele tá uma hora adiantado, então. Caralho, o moleque jogou aí, hein, velho? Você é louco. Isso é o Neymar. É o Neymar loiro? O que que é isso? Pois é, gurizado, o vídeo de hoje ele vai chegando até aqui. E a gente volta amanhã, umas 7 horas da noite. Eu espero que vocês tenham gostado. Querem se despedir? Até mais, gente. Tamo junto e é nóis. Não esquece de se inscrever nas redes... Eita. Não se esquece de seguir a gente nas redes sociais. E tem... se inscrever no canal do Toca Aí. Tem que ver aí também, que ainda não saiu o vídeo, mas o Toca Aí. Mas tem o canal de também. Game, porra. Se inscreve lá no canal de game, tá? O primeiro link, porque tá sem o vídeo hoje. Aliás, foi ontem, mas cola lá, o link tá lindo. E hoje eu quero agradecer
agradecer ao Miguel Ferreira, ele mandou aí, Coelhão, não sabia onde era pra postar, então vai aqui mesmo. Mano, marca a gente no Instagram, principalmente eu tô pegando do meu, você tá pegando do seu, Royto? Pego também. Nem o Royto. Ai, caralho. Toca o Lola, manda o print, eu tiro o print lá. Muito obrigado, meu amor. Valeu pela força, tá? E a gente se encontra amanhã, espero que tenha se divertido. Beijão, até a próxima e tchau. Fui!